Lembram da Camille? Nossa ganhadora do quadro Transformação. Pois é, ela já começou a passar pelos primeiros procedimentos pelas mãos de nossos parceiros. E o resultado tem sido sensacional. Bora ver com a gente? Na semana passada, você acompanhou aqui no Cidade Mais o momento em que a gente revelou para Camille que ela era a grande vencedora do quadro Transformação. Foi emocionante. Se você perdeu, a gente te mostra um trechinho desta surpresa. Passada a emoção inicial, é hora de começar esta transformação. O primeiro compromisso da nossa ganhadora foi passar por uma avaliação nutricional para acompanhar e melhorar os hábitos alimentares. Bom, nessa primeira consulta com a Camille, a gente acabou investigando os hábitos alimentares delas, né? Então, as possíveis carências nutricionais que ela pode estar apresentando, o que a gente pode estar melhorando e, principalmente, uma reeducação alimentar. Porque nessa faixa etária, é muito importante a gente estar trocando o paladar. É um paladar infantil que a gente está transformando em um paladar adulto. Então, o acompanhamento é muito importante. Não é a questão de um mês, e sim de uma mudança. Então, pode percorrer por 1, 2, o tempo que for necessário. Cada um tem seu tempo, a verdade é essa. Então, a gente tem que respeitar o organismo de cada pessoa. Principalmente na faixa da idade da Camille, que há mudanças tanto hormonais como físicas também. Então, vai ter um acompanhamento aí por algum tempo. A Camille ainda passou por uma sessão especial de massagem no Centro Terapêutico Evaldo Palácio. O primeiro procedimento foi a quiropraxia, técnica que corrige os desalinhamentos da coluna vertebral e das articulações. Depois, uma sessão relaxante de massagem a quatro mãos. Parece uma delícia, né? Foi realizado na Camille, aqui no Centro Terapêutico Evaldo Palácio, o procedimento de quiropraxia associado com a massagem a quatro mãos. A quiropraxia foi com o objetivo de realinhar o corpo dela, porque devido à idade dela, os adolescentes é bem comum até ter uma má postura, principalmente pelo uso do celular. E a massoterapia vai trabalhar tanto o bem-estar físico dela, porque alivia a tensão muscular, quanto o bem-estar emocional pelos pontos do shiatsu que a gente estimula. Pensa que acabou por aí? Nada disso! Nossa ganhadora também fez alongamento de unhas com a designer Marcela Moreno. Olha só quanta diferença! Pra gente tem sido uma alegria participar deste processo de transformação da Camille. E na semana que vem, a gente te mostra mais detalhes.